Faz sua mágica, amigão. Ei, PD! Energia agora. Você ouviu? Parece que tem alguém em casa, afinal. Aí, eu conheço essa banda. Quem é você? Quem sou eu? Eu sou o Castomo, Jedizinho! Eu sou cabeça dessa operação! Pode agradecer ao quatro braços do Brink por esse nosso encontro! Eu vou, assim que dermos o fora daqui. A gente tem um desafiante especial pra vocês hoje. Um guerreiro de uma era passada. Um Jedi! Vamos ver do que ele é capaz! Alguém devolve o brinquedinho dele. Você quer um show? Eu vou te dar um show. Eu sinto um cheiro de sangue inteiro. Nessa noite, celebramos com orgulho os participantes que morreram. E o grande sacrifício que fizeram para nos deixar ricos. Você aprende bem rápido.
Por que não desce e me encara você mesmo? Eu tô ocupado contando meus créditos. Pois é, esse cara fala demais. Mas que ataque desse Jedi, hein? Ajuda, por favor! Olha só esse Jedizinho! Ah, isso que eu chamo de luta! Vamos equilibrar as coisas! Acerta ele com algo sinistro! Ah, pior que a época de revelamento em Real Bad Five! Outro estimulante! Parece que o jogo virou, né? Você tá meio acabado, Jedi! Oh, esse era o último Jedi. Eu senti essa. Será que é o último Jedi? Cuidado! Ah!
É o melhor que você pode fazer. Você acha isso engraçado? Thank you.
todo. Vambora, Jedi. É o melhor que você pode fazer. Joga um aí, BD. Tudo bem. Eu tenho mais. Um estimulante. Acerta de novo.
estimulante, BD. BD, estimulante. Aí, Gris, você é famosão lá embaixo. É, né? Galerinha detestável, fedorzinho de óleo velho. Mas você tá bem. Mas é uma complicação que podíamos ter evitado. Ainda bem que te achamos. Só que a gente tem outra complicação. O Império sabe do Holocron. Isso não é bom. Nossa missão está correndo risco agora. E eu troquei uma ideia legal com a segunda irmã. A Trilla. O que ela te contou? Ela contou pra mim que você abandonou ela nas mãos do Império. Isso é sério? Ela vai dizer qualquer coisa pra atrapalhar essa missão. É sério ou não? Ela foi minha aprendiz. Antes do escuro. E não podia ter contado? Recebendo uma mensagem criptografada de Kashyyyk. Mari. Cal, encontramos o Tarfo e ele tá querendo conhecer você. Mas isso não é tudo. O Império tomou a nossa posição na refinaria. O Sol recuou pro espaço. Alguns de nós se juntaram aos guerreiros Uke na floresta. Toma cuidado. Você também. Depois. Depois. Temos uma pista. Tudo bem, vai ficar tudo bem. Garoto. Ei, acorda. Podemos falar? Quê? Podemos falar? Eu não sei o que tá acontecendo entre você e ela. Tipo, eu imagino que deve ser um lance Jedi, mas eu não acho que é a hora certa pra isso. Não se mete nisso, tá? É da minha conta, sim. Afinal, a gente tá junto nessa, ou não? Aí, Cal. Eu cometi um erro. E acabei quase te matando. É. Foi mal. Tipo, a gente comete erros, não é mesmo? Talvez não você. Aí, por que você não dá uma chance pra ela? Eu não tô dizendo pra fazer por mim, mas vocês são a melhor coisa que já aconteceu na minha vida. Antes de vocês aparecerem, eu só me importava com voltar pra casa de mão cheia. Papo de jogador. É, eu sei que é. Calma, mas a vida não é um jogo. Antes de vocês dois, eu nunca me importava com os outros. Só grana fácil. Mas agora é diferente. Cordova escondeu suprimentos em Bogano. Talvez valha a pena voltar para explorar. Thank you.
sabe, mesmo com a agitação que vocês causam, eu ainda me empolgo assistindo aos jogos. Desde que mantenha seus hábitos sob controle? Ah, sim, não, é claro, eu só fico assistindo. Eu não tô apostando, nem nada disso. Sério? É, estamos falando de entretenimento puro. Nada me emociona mais do que ver dois camaradas lutando. Só golpes elegantes e força bruta. Capitão, estou um pouco preocupada com o seu entusiasmo por algo tão... bárbaro. É, isso aí, quer dizer, é sim, verdade. Totalmente bárbaro, mas... até que divertido. Volta aqui, cara. A gente já vai pousar.